Salam a todos, estamos antes de Rosh Hashanah, daqui a pouco o ano vai terminar, vai terminar esse ano e vai começar um ano novo, Bezrat Hashem. Então, no momento de Rosh Hashanah, vamos, Bezrat Hashem, estudar junto um assunto muito importante que a gente precisa ter nesse dia. Esse dia a gente vai ter essa mitzvah preciosa de tocar o shofar, ouvir o som do shofar. E a gente sabe que esse, o fato de tocar o shofar, ouvir o som do shofar, isso faz que Hashem, que está sentando sobre o trono de justiça, ele se levanta e senta sobre o trono de misericórdia, de piedade. E a pergunta é: como é feito esse milagre? Como acontece? O fato só de tocar o sofá isso que já vai causar esse milagre incrível, como acontece isso? Então, para entender isso, a gente precisa também ver que um dos objetivos que a gente toca ao chofar é para poder lamlir, coroar o rei. O que é quer dizer coroar o rei? A já é rei do mundo, ele precisa que ser coroado. Qual é essa história? E por que mencionar que Hashem é rei? A gente fala, avino malqueno, não sou pai, não sou rei. Será melhor de usar avino, não sou pai, que fala mais de misericórdia, do que falar do rei. O rei, quando você fala rei, o rei não pode perdoar. Então por que a gente menciona que Hashem ele não é nosso rei? É estranho isso. E a terceira pergunta: a gente sabe que tocamos vários toques. Toques que a gente fica sentado e toques que a gente fica de pé no momento da amidã, da no momento da tefilá. E a Gemara fala por que precisa tocar tanto. Fala que o fato de tocar mais vezes isso faz dar uma confusão para o Satã. O Satã é o acusador. Então, o fato de tocar mais, isso que vai dar uma confusão total para ele. Qual, é a, qual a confusão que pode ser feita? O acusador já conhece. Porque o fato de tocar na primeira vez isso que não acaba confundindo confundir ele, somente os outros toques que vai confundir ele. O que é que mudou? Então, mas não tá sempre para entender isso. A gente sabe que o Shofar Faz a gente lembrar a de Israk. A de vindo, Hashem fala para ele: pega seu filho único e vai lá fazer ele como sacrifício no lugar onde terá Betamigdash mais tarde. E vindo e pronto, leva seu filho até esse lugar, amarra seu filho, pega a faca para matar ele, chega o anjo fala para ele: não. Mexe com seu filho. Não mexe com seu filho. Aí o okay, que? vama vindo, ele está procurando, está vendo que tem um carneiro, que estava lá com os chifres dele preso na árvore. Ele pega esse carneiro e faz para ele um sacrifício. Nesse momento, Hashem fala para ele que, vareja eu vou te abençoar com a terra, com a sua descendência. Certo? Então, os chifres desse carneiro lembram do chofar. Por isso é, tem a ver, tem uma conexão isso com o chofar. Os chifres desse carneiro. E aqui surge uma pergunta bem simples. A história do carneiro, dos chifres, aconteceu muito. Aconteceu depois. Depois que já Avrama vindo, já, já ficou firme no teste, era a ponta de levar o filho dele, amarrou ele no altar. Já aconteceu, o teste acabou. Ele mostrou que ele está firme, ele não, ele, ele foi lá até o final. Então por que traz agora uma coisa que tem a ver com o chifre, o carneiro, que está preso lá na árvore? que tem a ver isso? Era melhor para se lembrar da história de Akhilatitzraq, pegando uma faca na sinagoga, mostra para todo mundo a faca. Isso é a faca que Avraham é a ponto de matar o filho. E aí a Fiel. E tinha uma fé para Hashem. Mostra a faca porque você mostra o sofá. E aqui tem uma explicação incrível. Que dá, a, através dessa explicação podemos entender tudo. Abraão vindo, se a gente pensa bem, ele se, era difícil para ele recusar para Hashem. Quando Hashem fala para ele, vai matar seu filho. Então. Ele não tem muita escolha. Se a que quer isso, então pode matar os dois. Então ele foi lá matar os filhos, mas não tinha outro como recusar para a Xem. Ninguém pode recusar a Xem. Mas se ele tinha, ele poderia ir lá com toda tristeza. Ir lá falar, que pena, meu filho único. Ele poderia ir até esse lugar e pegar a faca. E de pensar, Hashem, como pode ser? O oh, A vida inteira estava fazendo guerras com, com as pessoas, lutava contra as pessoas que fazia isso, faziam sacrifício dos filhos dele. Hashem, você me falou que eu vou ter descendência. agora você está me impedindo de de matar o meu filho. E um monte de perguntas, um monte de perguntas. Poderia ir lá e de fazer toda a queda titzhak. E de ser pronto de matar o filho. Isso. Um caminho. Mas o caminho de Abraão era totalmente diferente. Abraão entendeu que o que Hashem está pedindo dele, de matar o filho dele, era totalmente contra, não dá para entender. Contra tudo o que Hashem falou até agora dele. Mas Abraham, vindo, ele falou o seguinte: de entender em. Uma necessidade, uma coisa que eu, normalmente cada ser humano quer entender, quer ficar com controle. Quer entender, não quer surpresas, não quer perguntas. A Vama fala, mas eu sei que achei-me é todo bondoso. As perguntas, o controle está com ele. Eu sei de uma coisa só. Achei-me é bondoso. Tudo que está pedindo e para o bem, isso que a Vama Ele conseguiu superar. Essa vontade de ficar com controle é de entender que o controle, justiça e tudo é com Deus. Eu, uma coisa só, eu sei que Hashem ama, me ama. Por isso que Avraham foi, não somente por causa que ele está forçado de ir, ele foi com alegria. Ele acordou de manhã cedo. Ele fez tudo, não sabe os falam, ele protegeu o Isaac cobriu o para não ter, para ele não ganhar um defeito que o sacrifício vai ser inválido. Ele fez tudo com amor e com alegria. Ele mostrou, ele falou: achei, meu eu sei. Tudo parece punição, tudo parece ruim, mas eu sei. Não vou me enganar com isso. Eu sei a verdade qual é a maior verdade que tudo que vem de você é bondade. Isso que fez a era pronto de largar, pronto de deixar o controle na mão de Hashem. E quando ele está fazendo isso, ele mostrou amor. Então, não no momento que está pronto de matar ele, talvez está forçado. No momento que depois disso, quando Hashem fala, não mata seu filho. Ele está procurando, eu quero fazer uma coisa boa para Hashem. Eu quero agora fazer um sacrifício. Aí ele achou o carneiro com os chifres e o chofar. Chofar vem lembrar do amor de Abraão Avino. Não do fato que ele estava a ponto de matar o filho dele. Que ele fez isso com amor e alegria. Que ele está pronto de deixar o controle, justiça, culpar, se sentir mal. Tudo isso falou isso na mão de você, Hashem. Na minha mão não tem nada. E não vou julgar, não vou fazer nada, tudo está na sua mão. Isso que é nosso trabalho. No momento de rosh Hashanah podemos chegar com uma cara assim na sinagoga Hashem. Eu mereço isso, mereço aquilo. Como você me fez uma coisa errada? Como pode ser que alguém me fez isso? Como se fosse que alguém me faz uma coisa errada? Justiça, justiça, justiça. Essa pessoa me fez uma coisa errada. Eu mereço melhor isso justiça a gente pode chegar nesse momento aí se a gente vai chegar com justiça a achei vai falar então justiça você quer vamos te julgar vamos ver o que você merece o que não merece nesse momento ninguém consegue aguentar esse julgamento mas a gente pode chegar de outra maneira totalmente achei eu não mereço nada achei eu não estou julgando ninguém achei eu sou pronto de deixar o controle e o julgamento na sua mão. Eu pego o sofá. Eu vou tocar. Vou mostrar que você é o rei. Você, o controle está na sua mão. Não está na minha mão. Nesse momento, a gente libera todos os julgamentos severos da gente. Já acabou essa história. Não queremos julgamento. Não queremos justiça. A gente está pedindo a sua piedade. A justiça está na sua mão. Está tudo com você. Temos, através do chofar, de coroar Hashem, quer dizer, nada de controle fica com, com a gente, somente com você. A gente se libera totalmente de qualquer justiça, de qualquer julgamento. A gente precisa de piedade, a gente precisa se comportar como a gente precisa de misericórdias. A gente precisa perdoar para os outros, não ficar na briga com os outros. Ficar mesmo 100% piedade e misericórdia. Nada de justiça. Justiça está tudo com Hashem. Como Abraão a fez e mostrou amor. E isso mostra por isso que o carneiro que estava lá estava preso com os chifres dele. O que quer dizer isso? Chifres mostra controle e mostra força. Assim a gente entende quando uma pessoa sempre quer justiça, quer reto e fez uma coisa errada vou fazer para ele uma coisa errada. Ele quer sempre entender tudo o que acontece na vida. Como ele ficou rico? Mas ele não vem de uma família rica. Como ele faleceu antes? Mas ele estava jovem. Uma pessoa ele gosta de justiça, gosta de controle. Isso é uma necessidade quase. Nesse momento de Oxana, a gente fala. A gente fala para Hashem, Hashem, nada. A gente não está merecendo nada. A gente não quer entender nada. Todo o controle está com você. Quando a gente faz isso, a gente consegue pegar esses chifres que é causa para a gente ficar preso, muitas vezes na vida. Pegar esses chifres e de tocar e de falar a Hashem, o controle está na sua mão. Por isso havia no que Como a gente pode. Sentir que a Shen vai ter piedade para nós como pai? Primeira coisa, toda justiça a gente deixa na mão dele. Se a gente deixa isso na mão dele, então a fala, então não dá para julgar mais. Ele se levanta do trono do din, do julgamento, e senta sobre o trono de piedade. Perguntamos três perguntas. Primeira, como a gente explicou, como é feito com o Shofar, lembrando de a Avinu que não queria nenhum e uma controle, a gente não quer controle, justiça, tá com, tá com você, acabou os se levanta, não tem mais julgamento. Acabou a história. Não quer julgamento. Tá, aceita tudo. Acabou. A segunda coisa, por que malquendo? Porque a gente fala que o julgamento está com ele. A terceira pergunta, por que isso dá uma confusão com o satã? Para o acusador, ele precisa de duas coisas. Precisa de nossos pecados, e precisa de uma situação... De julgamento. Pecado, julgamento, resultado, castigo. Qual é o nosso trabalho? Pecados? Tem. Julgamento? A gente pode tirar daqui. Como a gente faz? A gente não quer julgar, a gente não julga ninguém. O controle está na mão de Hashem já não vai ter resultado de castigo. Isso que a gente fala, por isso dá uma confusão. No momento que a gente não somente toca por causa que a gente está obrigado, por causa que a gente está amando Hashem, curando Hashem, a gente faz as coisas por causa do amor. A gente fala Hashem, a gente te ama, a gente aceita tudo que você faz para a gente. Isso já não tem mais o Satan como fazer. Não tem mais como chegar lá e de ter um castigo, porque a gente tirou, se liberou. Da parte do julgamento, da justiça, através que a gente dá todo esse controle para Boréolam. Agora é esse momento que a gente entra no, no, no ano novo. a nave que vai acabar o ano com todas as maldições, que vai começar um ano novo, um ano bom, um ano que vai voltar todos sequestrados, que vai ter paz em Eret Israel, que não vai acontecer nada, nada para nossos soldados que vai ser somente um ano de prosperidade, cada um que precisa, educação dos filhos, casamentos, somente coisas boas. A gente fala para Boreolam, Hashem, não queremos julgamento, não queremos te entender, queremos somente sentir seu amor. A gente sabe que você ama a gente, é a gente ama Hashem, e a gente quer que só esse ano vai ter somente alegrias e boas coisas. Shana Tova.